13ª Delegacia Regional de Presidente Dutra, nossa equipe de reportagem está de volta para acompanhar os trabalhos da Polícia Civil, Polícia Militar e as últimas ocorrências aqui na cidade. Na última sexta-feira, como você pôde acompanhar, a nossa equipe flagrou uma perseguição policial pelas ruas da cidade e a gente ficou devendo mais informações a respeito desse caso. O carro no qual os rapazes andavam era essa S10 com placa OFQ-2013 de Passo do Lumiar. E a gente conversou com o delegado César Ferro, que está de volta aos trabalhos aqui em Presidente Dutra, que informou a situação dessa ocorrência. Foi apreendido o veículo, né, um S10, abordagem feita pela Polícia Militar e CTA aqui de Presidente Dutra, um belíssimo trabalho. E aqui na delegacia ficou constatado que o veículo realmente é produto de roubo e furto, né? O veículo foi apreendido. Os meliantes ofereceram dinheiro aos policiais para serem soltos, né? E vão responder por esse crime também. Então eles estão respondendo pelo crime de receptação, corrupção ativa. As investigações continuam, porque provavelmente eles fazem parte de uma organização criminosa que tem um objetivo ainda maior, mas se encontram presos, né? E estão à disposição da justiça. Não para, né? A gente costuma dizer que é comum. Muitas prisões realizadas aí, tanto pela Polícia Civil como Polícia Militar, e a gente tem que dar continuidade às investigações que estão em andamento. Essa 13ª Delegacia Regional continua seus trabalhos, devolução de celulares para o legítimo proprietário, apreensão de veículos devolvidos também para seu legítimo proprietário. Como é que estão os atendimentos aqui, delegado? Está aos poucos normalizando, né? E exatamente, a gente vem devolvendo vários celulares recuperados aos seus legítimos proprietários. Hoje mesmo já devolvemos mais um. Motocicletas também, hoje também foi devolvida uma motocicleta a uma mulher de Caxias, né, que foi recuperada. E o trabalho continua, a gente dá andamento, né, e sempre em conjunto com as demais forças, temos certeza que os resultados ocorrerão com mais rapidez. Aí, essas foram as últimas ocorrências aqui no município de Presidente Dutra. A gente segue com você direto nos estúdios.